Olá, meu nome é Domingos Lana, eu sou da etnia Tariano e meu nome na etnia é Kari. Então nós vamos partilhar um pouco daquilo que nós recebemos como conhecimentos tradicionais dos nossos ancestrais a partir de várias aulas que nós estaremos gravando daqui para frente. Meu nome é Ivo Fernandes Fontoura, do povo tariano. Estamos hoje aqui para conversar com vocês a respeito da Cachoeira da Onça e dizer que a gente participou do processo de reconhecimento como um dos patrimônios culturais e materiais do Brasil. Por isso estamos aqui para levar informações importantes para dizer que temos patrimônio aqui respeitado como herança dos povos indígenas daqui de Ororité. Nessas videoaulas, vamos apresentar os seguintes tópicos. Primeiro tópico, Iaorité e a Cachoeira das Onças. Segundo tópico, cosmovisão e história dos povos indígenas do Alpes, da região do Alto Rio Negro. Terceiro tópico, narrativas ancestrais sobre a Cachoeira das Onças. Quarto tópico, a importância da Cachoeira das Onças para a pesca e sustentabilidade. Quinto tópico, outros lugares sagrados do Rio Alpes e Papuri. Sexto tópico, vulnerabilidades e desafios. Então, são esses itens com os quais nós vamos trabalhar nesses videoaulas. Portanto, entre os tópicos, nesses tópicos, para cada tópico, serão apresentadas as entrevistas gravadas com moradores de Iaorité e que também são detentores dos conhecimentos que esse patrimônio envolve. Então, é isso que vamos trazer a vocês nessas videoaulas. Vamos, portanto, acompanhar essas videoaulas dando atenção para a Cachoeira das Onças. Ao longo das aulas, também apresentaremos trecho das entrevistas de histórias de vida realizadas pelos jovens da nossa região, junto aos seus pais, tios, tias, avós e outros conhecedores da Cachoeira da Onça e temas referentes à nossa cultura e modos de vida. Essas entrevistas foram realizadas no âmbito do projeto Memória, Território e Patrimônios Imateriais do Rio Negro, executado pelas associações locais em parceria com o Museu da Pessoa.